Diretor Dom BTLIP Zuan Piedade Braz hamutu ko koordinador BTLIP Munisipiu Ainaru Zermano de Araújo nomos oficial apoio cliente BTLIP Zuan Paulo da Silva Cardoso halau diseminação kono ba decreto lei número 10 resim ida bara rihun 2020 lorun 2020 resim 5 fulan setembro decreto lei número 8 bara rihun 2 lorun 10 resim ida fulan fevereiro Diploma Ministerial Número Ida Barariu Ruahat, Loran Sanul Reseng Ida Fulan Fevereiro, Nomos Diploma Ministerial Número Ida Barariu Ruasia, Loran 5 Fulan Outubro. Socialização Nerasik, Loke Husi, Secretário Administração Município Ainaru, Zé de Araújo, Atividade de Disseminação Idane, Halau e Loran Ruanulu Reseng Sia, Fulan Zunho, Tinan Riu Ruanulu Reseng Rua, no realiza e salão encontro edifício administração município Ainaru. E em intervenção secretário administração município Ainaru Hateten, o Rine num dar momento importante ida aturou na direita o CBTLEP nacional no município Ainaru Nian, ligado à utilização B. Secretário Nemos Husuba participante Sira e a socialização Nekata, Wenhira e a dúvidas Ruma, Belehato e a momento Ne, Atunune, Belehamutu, Buka Solução. Entretanto, diretor Dom BTLEP e a intervenção Hateten, objetivo principal Husi socialização Ne, Atu partilha, Selu Bemos, No Popa Bemos, importante matui regras o procedimento no bem vigora ona e a decreto lei onu ne mak ohin realiza socialização idane baseia ba decreto lei anterior número 8 barariun rua 8 qualia kona ba fahe be ba imahotu daruak nian qualia kona ba diploma ministerial número ida barariun rua 8 kona ba tabela tarifária nian ia mos decreto lei nebe qualia kona ba fiscalização idane integrado no diretor ne hatuir katak tem que explica di dia ba consumidor sira atu sira beli hatene dia kleu nune ikus mai beli kontribui selu taxa ba estado. Oh, nui idane ane sam fase dia kleu pra idane ina masira intene la iha tu ija stang iha futuro. Selai di lamai ta periga ane consumidor selu ne iha tu ija stang. Então, o objetivo principal é que ele socializa a lei para a Sira, para a Sira, para a Sira, e a futura é a pergunta sobre uma Bahia BD. Diretor Domne Hatuta Moskatak, em princípio, técnico BTLP Sira nebe mak destacado e a município Ainaru, Sira pronto atu halu serviço técnico nian, atu ema utuhutu e a município ne, liu-liu e a área urbana tem que acesso B, pelo menos comunidade utuhutu tem que acesso B. Deodaune BTLP hahu ona halu instalação metro contador faseadamente, Diretor Dom informa Moskatak, BTLEP Município Ainaru, Liu Husi Coordenador BTLEP Município Ainaru, Hasai ona circular ida, basira nebe mak sidauk instala metro contador, selutur circulação nebe mak hasai te ona, Liu Husi Presidente Autoridade Niang, atunune comunidade sira selutur tarifa o custo nebe baseia ba circulação, mai be wanhira tau ona metro contador mak se selutur metro contador. Nebe ia faseadamente nebe tem que ser esforço de tal maneira para o outro tem que tal instalação metro computador ia tempo para lá é razão ia capital ainda bem nebe lá ia se não se esforço para nebe to lá capital Ainaru dadau ne ia ona metro computador nebe instala uluk mak atus idaliu no setuir mai baseia ba pedido nebe mak tama ona ba ia BTLEP nasional hamutu besik rihun dua liu. Entretanto, durante socialização ne consumidor sira hatu omo sira ne lamentação no sugestão balu ba BTLEP, maioria husi participantes sira nebe mak marca presença e a socialização ida ne hatu okata sira pronto atu coopera ho BTLEP no pronto selo tarifa bemos mai beho condição ida katak BTLEP tem que hadia sistema distribuição BNRASE, inclui tem que halo socialização liutang tamasai suku aldeia no área rurais
hori explica diak liutang konaba uinsa makle metro contador nune bel estilo B.